Conheça agora Force One, o barco mais veloz da América Latina e é considerado a Ferrari dos barcos. E no mar também tem Ferrari, amigo. Olha o barco, 120 milhas por hora. Vamos conferir isso. cavalos cada motor. Esse barco é feito aqui no Guarujá. Vamos conversar com o proprietário desse estaleiro e contar um pouquinho uma embarcação que tem dois motores de 980 cavalos cada um. Vamos com a gente. Pessoal, vocês viram as imagens aí? Navegamos com o barco. E navega muito. Pessoal, o que vocês fizeram? O que vocês pensaram para fazer um barco desse, um barco veloz como esse, totalmente fora dos barcos que a gente vê aqui no Brasil, né? Olá, pessoal. É um prazer estar aqui com vocês, com meu amigo Ferrari, com esse magnífico programa Náutica e Companhia. É para nós uma honra estar aqui conversando com vocês. O que acontece é o seguinte, nós somos, eu, Gabriel, o Átila, nós somos apaixonados pela velocidade. E nunca no Brasil houve uma ideia de se fazer barcos velozes. E a gente gosta de andar rápido. Então nós fizemos aí os barcos mais velozes da América Latina. São esses barcos que nós estamos fabricando. Também vai ter lá em Santa Catarina, verdade? Vai. Esse barco aí específico vai ficar na Marina Tedesco, vai estar lá com a gente. A gente está abrindo um ponto lá agora e vamos trabalhar a marca lá no sul agora também, né? Quer dizer que a feira que vai ter na Tedesco agora em setembro, vocês já vão estar presentes e com barco para test drive e tudo? Exatamente, já está fechado, já fechamos com a Marina Tedesco. Vamos estar presente no dia 7 a 11 de setembro, né? Então vai ser maravilhoso. É uma embarcação para 5 pessoas, bancos todos individuais, e tem que navegar com cinto de segurança nessa embarcação. Vocês passaram as 100 milhas. É o único barco brasileiro que atravessou as 100 milhas, né, de navegação. Isso é um marco histórico para as embarcações brasileiras. É um marco histórico, nunca ninguém chegou perto disso. Levamos muitos anos estudando, pesquisando, projeto e construção toda nossa. Nós passamos muitos anos estudando e fizemos um projeto inteiramente brasileiro. Só os motores que são importados, mas todos os motores náuticos do Brasil, praticamente todos são importados, né? Amigo, estou parecendo uma criança aqui dentro. Olha o tamanho dos brinquedinhos, hein? Os motores dessa embarcação. Imagina isso na água andando. Vamos dar uma olhada no restante da embarcação. E aqui a parte do comando da embarcação. Os manetes, a quantidade de relógio, realmente impressionante. Uma embarcação para voar no mar. Isso não é para navegar, isso é para voar. Foi um desafio muito difícil a gente conseguir fazer um projeto desse naipe e conseguir construí-los também. Nós tivemos que inovar as técnicas de construção, desenvolvemos um processo de construção onde a gente injeta a resina sob pressão negativa numa bolsa. É um projeto muito semelhante ao utilizado na NASA, porque esse barco tem que ser extremamente resistente e leve. Então isso exige uma tecnologia muito apurada. Vamos dar uma olhadinha mais detalhes do barco.
para subir para frente da embarcação, baixa um degrau. E aqui, pessoal, a cabine da embarcação. O espaço também muito bom, o banheiro fechado. E aqui no volante também se controla o flap, a rabeta, mas tudo comando diferenciado, todo em inox. Para navegar, para o pessoal se comunicar, tem que usar esses fones com microfone, porque o barulho do motor é muito alto, muito forte. Então, para se falar, somente com isso. Parabéns para vocês, parabéns pela embarcação, que tenha muitos anos de vida e muito sucesso e que venda bastante lá no nosso mares, lá para a gente também navegar com força lá em Santa Catarina. E assim terminamos a nossa série de matérias feitas no Guarujá. Fique agora com os melhores momentos dessa viagem. At me, the way you touch me, the fire in your eyes makes me sweat, makes me shiver inside. There's nothing I can do about it. You're my soulmate, my sun, my rain, my faith. You fill me up with love. Your kisses are better than wine. There's nothing I want more than you, girl. E aqui termina o nosso passeio por Guarujá. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço e até lá. E depois do intervalo tem a sexta etapa da Copa Veleiros de Oceano.